Stand up comedy no left. Trabalhava. Passar o Recio e depois irmos pela de dentro, tipo, metemos pela avenida até pela rua do... Até o comércio. Até o pé do comércio, mas depois viramos ao Arsenal. Exatamente. Passamos ao pé da loja, daquela loja de bicicletas, ou passamos do lado da esquadra? Passamos ao pé da loja de bicicletas, são tudo proibidas. Não. É para cá. Não. É do Bruno. Não, agora é para lá. Fazer assim, é assim. Neste caso, quem vai daqui para lá não dá para passar. Não dá para passar, não, pois. Não, se tu fores daqui, fizeres o ponto, quase toda até ao fim, a última onde tu podes virar à direita é exatamente essa. Depois tens um bocadinho que é em contramão, mas é quando tu vais pelos poços de função. Exatamente. Pronto, portanto, não há problema, porque é uma tens praça. Razão, tens razão. E depois aí entras na rua, essa, entras na lateral direita da Câmara Municipal, depois faz aquele jardinzinho, Caixa de Ré. Até o Caixa de Direitas, continuamos, seguimos. Sim. Pronto, e depois aí podemos ir... Pela 24 de Julho, lateral da 24 de Julho, GTA. 24 de Julho até Santos, metemos para a 24 de Julho normal. Alcântara Calvário. Thank you.
Vai chegar ali, vai ficar de maneira tipo controlada. Sempre isso. Olha, eu no outro dia fui fazer a viagem.
Já, subir ainda vá, agora descer. Oi, oi, oi. Oi, obrigado. Fixe. Obrigadão. É, e mais estável também. Espera aí, mas esta tarde a minha ideia era o pessoal passar tudo. Obrigadão. Bora! Ai, gastar a garrafa.